Oi pessoal, meu nome é Lucas, sou acadêmico de medicina e monitor de semiologia, e nesse vídeo falarei sobre a ausculta pulmonar. Primeiramente, antes de irmos diretamente aos sons, algumas considerações iniciais são importantes. A primeira delas é entender que a ausculta pulmonar, apesar de ser apenas uma das partes da avaliação do aparelho respiratório, é a mais importante no exame clínico desse aparelho. Além disso, mesmo nem sempre sendo possível, um ambiente adequado é necessário, pois o barulho externo pode atrapalhar a qualidade da análise sonora. Se cabível, o paciente deve ser colaborativo, respirando de forma adequada, preferencialmente pela boca, evitando choro e outros ruídos. O paciente deve estar preferencialmente sentado, não devendo forçar a cabeça nem dobrar excessivamente o tronco, além de estar com o tórax desnudo para evitar artefatos durante a ausculta. A utilização do estetoscópio deve ser realizada com o diafragma adequado para a idade. Por fim, é válido ressaltar que a identificação e classificação dos ruídos não é uma tarefa fácil para principiantes. Contudo, com a prática, esses desafios são minimizados. A região da ausculta pulmonar inicia-se primeiramente pela porção posterior do tórax, superiormente às escápulas, seguindo medialmente entre elas, na região interescápulo-vertebral, e terminando cerca de 4 dedos transversos abaixo dos ângulos inferiores das respectivas escápulas. Lateralmente, auscultamos as regiões axilares e infraaxilares, finalizando na porção anterior do tórax, onde iniciamos nas regiões supraclaviculares, descendo para as infraclaviculares, mamárias e inframamárias. Em termos práticos, nós iniciamos pelo número 1 e vamos ao número 1 do outro lado. Após isso, nós descemos, começamos no número 2 e vamos para o número 2 do outro lado, e assim sucessivamente, até completar toda a área de ausculta. Lembrando que, dependendo do biotipo do paciente, mais ou menos pontos serão necessários. Agora, iniciando a abordagem dos sons pulmonares e seus ruídos, podemos classificá-los em 3 principais: os sons normais, provocados pela passagem do ar no aparelho respiratório, sendo estes os sons traqueal, brônquico, broncovesicular e murmúrio-vesicular; os adventícios, provocados por alterações da condição fisiológica pulmonar, sendo estes caracterizados em sons contínuos, como estridor, sibilo e ronco, e descontínuos, representados pelos estertores grossos e finos e atrito pleural. Por fim, existem os sons vocais, que são definidos pela qualidade e características da projeção vocal no aparelho respiratório, sendo estes a broncofonia e pectorilóquia. Um conceito muito importante aos sons normais é o de componente respiratório, que basicamente significa a duração do som durante a fase inspiratória e expiratória. Isso é relevante porque, geralmente, os sons possuem um padrão definido e alterações podem indicar condições patológicas. Exemplificando, alguns sons podem durar mais tempo na inspiração. Isso significa que o componente expiratório é maior, sendo que o contrário também pode acontecer, no qual eu tenho um componente expiratório maior, ou até mesmo terem componentes respiratórios iguais, nos sons que duram a mesma quantidade de tempo na inspiração e na expiração. Ainda podem haver pausas na transição entre os sons, como exemplificado no gráfico acima. Adentrando aos sons normais, o primeiro representante é o som traqueal, que se localiza na região do pescoço, projeção da traqueia e região external. Ele representa a passagem do ar pela traqueia e pela fenda glótica. Seu componente inspiratório é menor e existe uma pausa entre eles. Vamos ao som. O próximo é o som brônquico, que geralmente é auscultado na projeção dos brônquios de maior calibre, face anterior do tórax e proximidades do externo. Na maioria das vezes ele representa a passagem do ar pelos brônquios, contudo, a permanência desse som em áreas mais periféricas é caracterizada como sopro brônquico e pode estar associada à condensação de parênquima, atelectasias e cavernas superficiais, se os componentes respiratórios são iguais e existe uma pequena pausa entre eles. Vamos ao som. O som broncovesicular é auscultado na região external superior, interescápulo-vertebral superior e no nível da terceira e quarta vértebra dorsal. Ele é a representação da transição do som brônquico para murmúrio vesicular, e sua alteração baseia-se na mesma ideia do som brônquico, ou seja, caso esse som mais central seja auscultado na periferia, é indicativo de algum processo patológico, como citados ao lado. Seus componentes respiratórios são iguais e não existe pausa entre eles. Vamos ao som.
Finalizando os sons pulmonares normais, o último representante é o murmúrio vesicular, que é mais audível na porção antero-superior do tórax, axilas e regiões infraescapulares. Ele representa a turbulência do ar circulante ao chocar-se contra as saliências das bifurcações brônquicas e ao passar pelas cavidades de tamanhos diferentes. Suas alterações consistem em basicamente dois pontos principais. O primeiro é a diminuição do som, que é gerada por qualquer barreira que impeça a transmissão interna do som até a parede do tórax, como pneumotórax, líquidos, condensações, tecidos sólidos, espessamento pleural, enfisema pulmonar, dor torácica, que impeça o movimento respiratório e obstruções, e o segundo pelo prolongamento da fase expiratória, ou seja, pela dificuldade do esvaziamento pulmonar, como no caso da asma brônquica e da DPOC avançada. Seu componente inspiratório é maior e não há pausa entre eles. Vamos ao som. Adentrando aos ruídos adventícios, começando pelos contínuos, o primeiro representante é o estridor, e como eu imagino que quem tem dor tem pressa, o termo estridor trata-se, na maioria das vezes, de uma emergência, pois representa uma semi-obstrução da laringe ou da traqueia por condições como as citadas ao lado. Ele pode ser ouvido sem estetoscópio, mas geralmente é mais intenso no lugar da obstrução. Pode aparecer tanto na inspiração como na expiração. Vamos ao som. Os sibilos e roncos representam vibrações das paredes brônquicas e do conteúdo gasoso quando há estreitamento desses ductos, e isso oriundo de condições como espasmos, edema de parede, exudato e obstruções. Geralmente eles são disseminados por todo o tórax, sendo presentes tanto na inspiração como na expiração, mas os roncos mais comuns na expiração. Caso auscultados em locais isolados, é importante pensar em fatores etiológicos localizados. Os sibilos são sons agudos comuns na asma brônquica, sendo os roncos mais graves. Vamos ao som. Abordando os ruídos adventícios descontínuos, falarei sobre os estertores grossos e finos, que são sons facilmente confundíveis, por isso dispus suas características lado a lado para facilitar a compreensão das diferenças. Os finos, também conhecidos como crepitantes, representam a abertura sequencial das vias aéreas, seja por uma obstrução de secreção menos viscosa, seja por alteração no tecido de suporte, sendo seu som agudo, o que lembra a fricção de cabelos ou então a abertura de velcro. É mais audível na periferia e no final da inspiração, não sumindo com a tosse, mas sumindo com a mudança de decúbito. Os grossos, também conhecidos como subcrepitantes, representam a abertura e fechamento das vias aéreas preenchidas por secreções mais viscosas ou alterações estrutural do tecido de suporte também. Seu som é grave, o que lembra um líquido borbulhando. É mais audível em regiões centrais, principalmente no início da inspiração e em toda expiração. Some com a tosse, mas não some com a mudança de decúbito. Os estertores finos ocorrem nas pneumonias, congestão pulmonar e doenças pulmonares intersticiais. Já os estertores grossos ocorrem nas bronquites e bronquiectasias. Vamos ao som. Finalizando os ruídos adventícios, há o atrito pleural, cujo nome é autoexplicativo. Tal condição decorre de algum processo inflamatório da pleura, com produção de exudato ou presença de neoplasia, que aumenta o coeficiente de atrito. O som é alto, rude e pode gerar frêmito. Lembra o friccionar de couro, e pode ser simulado ao colocarmos uma mão sobre o pavilhão auricular e esfregá-la com a outra. Geralmente é mais auscultado nas regiões inferiores e posteriores do tórax. Ocorre tanto na inspiração como na expiração. Vamos ao som. Os sons vocais são a ausculta da transmissão da voz que atravessa o parênquima pulmonar e chega ao tórax. Esse fenômeno é denominado de ressonância vocal, e geralmente pedimos para que o paciente fale 33, no intuito de provocar mais vibração e, consequentemente, mais som. Nesse contexto, é muito importante saber que uma perda da nitidez é normal, já que os tecidos pulmonares absorvem parte da vibração. Agora falando sobre a redução do som vocal, ela geralmente ocorre pela diminuição ou quebra da transmissão do som. Ou seja,
Quanto menos tecido denso o som atravessa, mais fraco ele chega ao tórax. Condições como enfisema pulmonar e pneumotórax reduzem muito a densidade de tecido intratorácico, diminuindo a transmissão sonora. Contudo, o contrário é verdadeiro. Logo, se há aumento da transmissão sonora, deve-se pensar em síndromes de consolidação pulmonar. Além disso, duas características do som podem estar aumentadas: a intensidade sonora, o que é denominado de broncofonia, e a nitidez, denominada pectoriloquia. Vamos ouvir a diferença entre voz falada normal e pectoriloquia. Por fim, existe a egofonia, um tipo de broncofonia decorrente da transição da ausculta de parênquima pulmonar normal para derrame pleural. Nessa condição, ao ouvir na região do derrame pleural, percebe-se que o som torna-se mais metálico e anasalado, lembrando um balido de cabra, fazendo com que a pronúncia do I pareça um E. Vamos ao som. Finalizo o vídeo aqui, espero que eu tenha contribuído de alguma forma e até mais.